Fala aí, MZ Fios! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Esse aqui tem um iniciozinho um pouquinho diferente. Desculpa, gente, eu fiz merda. Esse vídeo ele vai começar de uma maneira diferente. O corte ele já vai ser direto. E vocês provavelmente vão ouvir eu e o Kantz falando no meio do jogo sobre uma partida anterior. Mas eu deletei a partida sem querer do HD. Mas essa partida aqui tá boa demais pra poder ser jogada fora. E Lawbreakers é um jogo que eu achei muito do caralho. Então eu espero que vocês gostem do que vocês vão ver. E bora lá, que tá na hora de mais um vídeo pra vocês. E vamos lá, galera, tamo de volta aqui com vocês. E eu mudei de classe e vai mudar muita coisa, velho. Porque isso aqui é muito da hora. Olha que irado, eu tenho um ganchinho muito foda. Ele tem um cooldown bizonho também, mas tudo bem. E eu tenho uma secundária que dá um daninho show. Ela também, pelo que eu vi, tem uma granadinha, da hora. Nossa, ela tem uma granada antigravidade, Kantz. Zoa. Cara, pera. Eu não sei me mover com gancho ainda, socorro. É difícil, pode relaxar. Tem que ficar. Meu Deus, não deixa ele capar o ponto, deixa ele capar a bola. Pega ele! Tô tentando chegar! Eu tô tentando! Ah! Eu tava muito miado. Foda-se, eu mato na pistola. Eu não sei andar com essa porra. Ela morreu igual o Feta aqui. Tem velho, que ela é muito da hora. Vamos pegar essa parada aí, velho. Ó. Nosso robô pegou, mas ele não pode sair dali porque ele não tem mobilidade. Double, double, double! Pega, pega, pega o triple, pega o triple, pega o triple! Ah! Pera! Ah! Cadê a bola? Não! Tinha um cara junto, Kantz! Não! Mas é muito bom! Velho, eu gostei muito desse jogo. Esse personagem em específico. Essa porra é muito maneira. Ele é tipo, ela é tipo um Genji, tá ligado? Mas não é um Genji. É um Genji full time, velho. É um Genji full time, é isso que eu ia falar. Yujin no Kenokure! Para de dar TP, filho da puta! Eu acabei de descobrir que tem um cara que dá TP. Ah não, eu já sabia que tinha um cara que dá TP, eu joguei com ele, nossa. Fui mongol. Velho, eu gostei muito dela. O que a ult dela faz, você sabe? Puta, não sei, velho. Isso eu não sei. Eu joguei pouquíssimo com ela, não consegui me adaptar. Eu gosto de dar tiro. Velho, você pode se prender nas pessoas, que irado. Eu acabei de ver isso acontecendo. Matei! Backstabbed! Ui! Filha da puta. Quem tá com essa porra? Eu protejo. Vai, só vai, só vai. Cadê o nosso uplink? Eu tô seguindo o cara aqui, velho. Eu não sei o que que minha ult faz. Acho que tem como ver essa parada aí. Tem que proteger nosso uplink agora. Agora tem que proteger. Tô no cara aqui. Agora que a gente fez gol, a gente tem que proteger. Nossa, a arma dela é projétil ainda. Que bizarro. Eu não sei onde eu vejo o cooldown do alternado. Que é a porra da... do gancho. Deixa eu ver. Ah, já vi na tela. Nossa, é muito, tipo, zoado na tela o bagulho. Para de me bater, cuzão. Peguei! Ah, levei o KS, velho. Que vacilo. Olha onde tem vida nessa porra. Ai, caralho. Nossa senhora, mano. Aqui, aqui, nessa paradinha aqui. Tá. Tu fica... Nossa, mano, eu fiz uma play aqui. Play do ano, velho, na moral. Mata esse cara, velho. Tô tentando, caralho. Aê! Passei a facosa. Cara, eu tomei um direct, não acredito. Ai, caralho! Eu dei o dash do lado errado. O plink tá quase upado, moleque. Vai. Eu não sei, eu não sei como é que eu ulto ainda. Eu não sei o que, que é minha ult, eu não usei ainda. Ulta aí só pra ver, velho. Foda-se. É o que eu vou fazer já já. Eu tô só esperando aqui, ó. Vem cá. Ah, vem cá que eu vou te passar a facosa. Vou te passar o peru! Morreu! Agora tem que só proteger esses últimos 20 segundos aqui pra não dar merda, só pra dar o score. Caraca, velho, 7 tá bagaçando aqui, velho, que isso? Moleque, eu vejo pela parede com a ult e ela dá mais dano na espada. Nossa, o cara pegou o bagulho faltando um segundo, velho. Eu tenho, pelo menos agora eu sei o que a ult faz, velho. Protege o plink, protege o plink, protege o plink. Ele tá onde?
Tá aqui com o robôzão. Pronto. Tô passando a piroca em todo mundo. Ai, eu morri. Nossa, eu morri igual feto. É, eu pego a Blow, Isso. Nice! Gente, esse jogo é bom, cara. Eu tava esse muito confuso com esse jogo. Agora que eu tô entendendo ele... Não, eu também, velho. As primeiras vezes que eu joguei, falei, caralho, que jogo merda, mó confuso. São quantos uplinks pra ganhar? Isso é 3. Eu olhava assim e falava, cara, que tá acontecendo no jogo? Eu tô voando, aí do nada eu tô parado. Agora eu comecei a entender, tipo... eu falei, caramba, que jogo da hora, cara. Gente, é tipo assim, é quando você entende a mecânica do bagulho, é muito bom, de verdade. Ele só é confuso. Cadê? Já pegamos o uplink? Nossa. Ah, peguei. Fiz a famosa corridona aqui. Cara, é legal que, tipo, você controla muito bem essa porra desse bagulho. Desse gancho. Eu tô adorando isso. Então, alguma coisa que eu gostei pra caralho nesse jogo, que a movimentação dele flui muito bem, cara. Tipo... Sim. Ele funciona muito bem, a movimentação da maioria dos personagens funciona muito bem. E é uma parada que tá raro de nego fazer hoje em dia. Os caras fizeram muito bem esse jogo. Moleque, passei as facosas. Eu tô gostando muito dessa mulher, moleque. Eu vou jogar muito com essa porra. Cadê o Plink? Tá longe. Oh boy, eu tô errando a porra do negócio agora. E dá pra perceber que, tipo, os bonecos, eles têm umas mecânicas meio que, tipo, não tão bem explícitas, tá ligado? Tipo, o Rafe, que é o boneco que tem uma pistolinha e uma facosa. Se tu for dando a facosinha pra frente, tu consegue... Consegue, tipo, se movimentar como mais é que rápido, eu pego, tá ligado? Como é que eu pego o Plink? Tem que passar em cima, acho que demora um pouquinho. Agora tu pegou, agora tu vaza. Só corre. A gente entrega a parada. Tô colando lá. Haha, matei na granada! Eu tava correndo atrás dela, mano. Meu Deus! A shotgun dela tem um tiro alternado muito da hora. Meu Deus, moleque! O tiro alternado da shotgun é muito da hora! É tipo, ela dá um full hold no tiro, e aí a shotgun sai com um dano muito mais alto. É muito da hora. Caralho, eu tô adorando isso. Cunts, isso é muito maneiro. Esse jogo é muito bom, cara. Fiquei chocado quando eu descobri que esse jogo era bom. É caramba, esse jogo é bom, achei que ele era uma merda. Ai, que eu preciso sair daqui que eu vou morrer. Nossa, cheguei na porra do Health Pack com 20 de vida. Ai, me deixaram sair vivo. Ah, tem uma mina capando nossa parada ali, velho. Capou, tudo. Calma que eu tô ocupado. Eu vou pegar você! Caralho. Eu preciso ir embora pra pegar vida. Velho, a movimentação disso é muito da hora. Meu Deus, a movimentação disso é muito bom. Eu peguei ela agora, quero jogar com ela pra ver se eu consigo me adaptar bem. Velho, eu tô na base dos caras tentando pegar kill. Caralho, eu tô com 12 kills, Cunts, the fuck? Eu nem percebi, velho, que eu tinha tanta kill, você não tá entendendo. Cadê o Plink? Tá no deles? O nosso parceiro pegou lá, tá levando já. Ai, caralho. Eu... Tem uma dessa personagem escrota aqui com a espada correndo no Plink. Eu ainda tô tentando, tipo, aprender a mirar pra travar no cara, tá ligado? Essa porra. A hora que eu fizer isso vai ser muito da hora. Nossa, você consegue atropelar o cara, velho. Isso é muito da hora. Nossa, fui totalmente burstado aqui, tia. É, malandro, vai nessa.
Cadê a vida? Ah não, fudeu. Sai. Eu ia entrar no bagulho e eu caguei o bagulho. Eu me prendi no teto, velho. Que merda. Eu foquei no link deles. Ah, não consegui pegar o abate. 2x1 foi foda. Eu tentei, Kantz, não deu. Pelo menos eu enrolei eles, tá ligado? Caraca, essa shotgun aqui é roubada, meu. Eu falei, cara, essa shotgun é muito boa. É tipo, ela no melee é muito boa. É o Ek da melee, né? Ou F? F, beleza. É o F, isso. Ah, valeu que você vai embora assim. Tá bom. Passa, Facosa, caralho! Caralho, eu matei muita gente aqui, velho. Moleque, a gente pegou muita kill agora. Caralho, reboquei, nem lembro nem o que aconteceu. Vamos dar um stackão pra fora aqui, que daí a gente... E aqui, tem um cara aqui, ó. Morre, diabo. Velho, só na defesa, tipo, dá pra segurar muito bem a porra do negócio. Kill streak, porra! Piu! Piranha. Ah, velho, quase que eu peguei ela. Tem que correr nela lá. Ela passou por baixo. Boa, Kantz. É. Pega ela, diabo! Mata tudo! Ah, eu morri igual feto. Ainda tá lá o uplink? O nego já rebocou nosso uplink já, eu acho. Ah, não, rebocou não. O cara capou, caralho, como que... Pera, o cara pegou o cap? Então o que, que eu tô fazendo aqui? Eu tenho que ir embora. Tô voltando! Ah, velho, como que eu não reboquei o cara, né? Cadê a piranha? Nice! Ah, que eu não matei esse cara, beleza. Eles estão tentando. Ai, caralho. Ah, não acredito que eu morri no último segundo de jogo, guys. Não pode. Não pode. Mas eu adorei jogar com essa porra. Ela é muito irada, velho. Ela é muito irada. Eu gostei também. Eu joguei pouco, mas eu gostei. Ah, garoto, peguei terceiro lugar. Yes! Guys, a gente vai ficando por aqui. Se você gostou do Lawbreakers, se você gostou, tipo, desse tipo de jogo... Desse tipo de jogo eu sei que vocês gostam, porque já tem um overwatch pra caralho no canal. Mas se você gostou do Lawbreakers em si, lembra de deixar aí certinho o seu joinha, lembra de compartilhar o vídeo, lembra de visitar também o canal do Kantz e lembra de se inscrever, porque tem vídeo aqui todo santo dia. Eu sou o V7, a gente fica por aqui e vejo vocês numa próxima. Fui!